A gente vai ficando por aqui, não esqueça, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, chegou até aqui, curte esse tipo de conteúdo, se inscreva aí no nosso canal, dá essa ajudinha aí pra gente. Tem muita gente que assiste o vídeo e não é inscrito. Dá essa ajuda aí, pessoal, não custa nada se inscrever no canal, né? Não vai te atrapalhar em nada. Ah, mas eu não quero receber a notificação. Só não assinar as notificações mas pelo menos se inscreva aí dá essa ajuda deixa o seu like seu comentário é muito importante estamos aí no governo da corrupção né rolando solta cada dia um pegou já tinha uma pegou já o avião para ir é assistir o jogo assistir a final Flamengo e São Paulo pegou avião não é para essas coisas. Né? É completamente diferente. Cara, imagina o gasto que é para ir e voltar de avião. Um avião. Quatro, cinco pessoas. O gasto que é para assistir um jogo de futebol. O outro pegou dinheiro agora para ir para o carnaval, usando o dinheiro do povo. Curtir, fácil gastar 20, 30 mil reais assim, né? Não é seu? Hum. Não vai sair do seu bolso? É do povo, né? O outro mandou asfaltar as ruas da sua fazenda. Isso tudo é os ministros, né? Tudo é os parceiros a favor da democracia os cara que iam acabar com a corrupção que ia acabar com a rachadinha né e o outro tem o áudio dele falando que é esse daí que tá aparecendo falando que ele falando ao vivo olha mas isso não é rachadinha eu vou te, você vai me dar o dinheiro eu vou te dar o dinheiro você vai me passar o dinheiro de volta mas isso não é rachadinha hein, gente então, não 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 se iludam. É, o áudio dele é mais ou menos nesse nível aí, né? Mas, e acusou os filhos. Acuse-o daquilo que você é, né? Acusou Bolsonaro, os filhos de Bolsonaro o tempo inteiro com essa tal rachadinha. E quem que caiu nela? Tem o áudiozinho dele lá falando vídeo, né? o oh, rapaz! É complicado, né? Acusou sem prova e agora as provas contra ele aí. A própria boca dele, a própria voz dele falando sobre o assunto